Renata Castro. Estou aqui na Polícia Federal, aonde eu consigo entrar de cabeça erguida e sair de cabeça erguida. Eu não entro aqui dentro do camburão não, tá? Eu vim aqui, ó, fazer uma denúncia, mais uma denúncia sobre a Prefeitura de Magé. Eu só não vou me referir aqui porque ela está em sigilo. Ela está em sigilo, a denúncia, mas está aqui, ó. Ah, vai ler. O protocolo. O protocolo. A data. Tá? Então, assim, eu vou sempre brigar por vocês. Não adianta me ameaçarem de morte. Hoje, teve dois cidadãos que foram. Né, Clevinho? Você foi hoje no prédio me ameaçar, me coagir? Tô esperando, tá? Não tenho medo de você. O que eu fiz ontem, eu vou fazer amanhã, eu vou fazer depois da manhã, eu vou fazer quantas vezes forem necessário. Sabe por quê? Porque eu não devo nada à justiça, eu não devo nada a vocês. O que vocês estão fazendo hoje com o nosso município de Magé é uma formação de quadrilha. 17 vereadores inoperantes e um prefeito. E um prefeito canalha. Um prefeito que está brincando com a nossa saúde, com a nossa educação, com o nosso saneamento básico. E eu, Renata Castro, vou brigar pelos munícipes incansavelmente. Então tá aqui, ó, mais uma denúncia. Wow.